querendo ficar ainda mais linda comigo por aí? Flex, time to impress. Come and climb in my bed. Oi, minhas princesas e príncipes que eu amo tanto. Tudo bom com vocês, meus amores? O vídeo de hoje, pra aumentar mesmo a sua autoestima, você tá se sentindo meio pra baixo, com a autoestima baixa, sabe? Se sentindo mal, você vai pegar esse vídeo e vai copiar tudinho aí em casa. Já é linda, tá? Não vem com essa história de ai, tô me sentindo feia não, que tu já é linda. Fechou? Como arrasar na vida, vencer na vida, como diria Tainara G. Então, meus amores, pega todas as suas maquiagens favoritas aí. Eu vou usar as minhas favoritas, mas não necessariamente precisa ser as mesmas. Ah, e antes de começar o vídeo, clica no gostei, que é parceira, dá like no vídeo. Então enche esse vídeo de gostei, porque esse vídeo é muito amorzinho, gente. É muito amorzinho. Então eu espero muito que vocês gostem. Agora vamos parar de blá blá e vamos pro vídeo. Então, meus amores, vamos começar aplicando o primer em todo o meu rosto, concentrando mais na zona T, que é a zona onde fica mais oleosa no meu rosto. E pra cobertura da pele, eu vou usar esse BB Cream maravilhoso, gente, que eu só encontro na The Beauty Point. E ele é muito, muito, muito bom mesmo. Ele cobre todas as minhas manchinhas, imperfeições, sabe, olheiras, tudo. E depois eu sento tudo com a pontinha dos dedos. Agora é a hora do corretivo. E a pessoa tem que fazer uma graça, né? Eu gosto muito de usar esse corretivo da Tracta. Ele é novo, tá? Ele é feito mate, gente. Ele tem uma cobertura maravilhosa. Dá pra perceber aí, né? E depois eu esfumo tudo com essa Beauty Blender, que ela é mara também, gente. Eu não consigo não terminar o acabamento da minha pele com uma Beauty Blender. Vou usar esse pó também, que é da mesma marca do BB Cream. Lembra que eu mostrei pra vocês agora há pouco? E eu aplico concentrando na região das olheiras. E depois eu esfumo tudo com um pincel bem fofinho por todo o meu rosto. Agora é a hora do contorno, e eu sempre faço esse biquinho assim, ó, pra poder marcar direitinho, certinho, onde fica o contorno, tudo direitinho. Uma pausa para a dancinha, né? E agora é a hora de fazer as minhas sobrancelhas. Na verdade, eu não faço muita coisa na sobrancelha, só preencho realmente as falhas dela. A mesma cor que eu usei na sobrancelha, eu vou dar uma esfumadinha no cantinho externo do olho e no côncavo também. E depois eu vou usar uma sombra creme na pálpebra móvel. Esse pigmento, gente, sério, se você quer tombar, é só você usar esse pigmento, juro. Ele é muito maravilhoso, tem um brilho super fininho, então fica lindo, maravilhoso, gente. É um brilhinho muito sutil, sabe? Eu adoro. Agora vem cá, cadê meu delineador? Aê! Eu apliquei o delineador em formato de gatinho, né, que eu amo. E vou aplicar esse iluminador da Tracta, gente, que é novo, maravilhoso também. Pro batom eu usei o Momento da Ostentação, da Evelyn. Gente, eu amo esse batom, tem um tom de doce de leite, sabe? E sempre quando eu quero ficar no poder, eu uso esse batom. E pronto, meus amores, eu sei que você vai ficar ainda mais linda, porque... convenhamos que linda você já é, não é mesmo? E aí, meus amores, gostaram da make? Vocês vão usar, né? Depois marca lá no Instagram quando usar, tá bom? E foi isso, meus amores! Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha passado uma vibe super positiva pra vocês. Se sentirem com a autoestima melhor, se sentirem mais pra cima. Nessa segunda-feira que todo mundo vive com sono, não é mesmo? Trouxe esse vídeo pra você começar a sua semana maravilhosamente bem. E se arrumando, se sentindo mais poderosa, se sentindo mais linda. E mesmo se você não gostou dessa maquiagem, mas você quer se sentir linda, é só você se olhar no espelho. Sério. E pra você ver o quanto você é linda, você é maravilhosa. Príncipe também lindo, maravilhoso. Então não deixa esse pensamento aí que tá na sua cabeça deixar você achar que você é feio, ou você sentir que não faz parte de algum grupo da sociedade. Não, você faz quem é você. Então não deixa de pensar o quanto você é linda. E eu sempre vou estar aqui pra dizer isso pra você. Minhas princesas e meus príncipes são maravilhosos, tá bom? Não esquece de clicar no gostei pra Juju. Clica aí que é parceira, dá like no vídeo. Parceiro e parceiro, quero parceiro e parceiro. Todo mundo clica no gostei aqui embaixo. Se inscreve no canal se você ainda não me conhecia. Prazer. Meu nome é Juliana Mota e aqui no canal se encontram esses e vários outros tipos de vídeo. Clicar no botãozinho aqui, ó, de sininho pra ativar notificações, aqui é muito importante. Fica coladinha comigo também nas redes sociais, meus amores, é tudo Agora Sou Linda. Instagram, Facebook, Snapchat, tudo, tudo, tudo. E Twitter também, tá tudo. E é isso, meus amores, um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.